uma palestra. Eu tô na frente do irmão, né? Chega pra ali um pouquinho. Chega pra ali um pouquinho que eu tô na frente do irmão. Olha, e agora? Bate o pé no chão. Toca um link. Deixa eu ver, não vi. Glória a Deus. Ah, eu vou pegar. Oh,